A Tecna é uma marca pertencente à paranaense Nordec Máquinas e Motores. Essa é uma destacada distribuidora que representa marcas líderes no mercado e que foi fundada em 1997. A empresa começou sua jornada com a comercialização de motores, motobombas a gasolina, conquistando rapidamente a liderança nesse segmento em apenas um ano. Além disso, a empresa disponibiliza uma rede de mais de 400 assistências técnicas em todo o Brasil, devidamente treinadas e capacitadas para oferecer suporte ao consumidor a qualquer momento. Nesse vídeo eu vou te falar sobre a lavadora de alta pressão, o modelo HLX 110-1V, que é uma das preferidas aqui do consumidor brasileiro. Então fique ligado, se você tem interesse em conhecer essa marca ou estava pesquisando sobre a Tecna. Esse vídeo, seu amigo Kevin Smith vai falar tudo que é importante sobre esse modelo básico, mas muito interessante da Tecna. Eu peço que você marque sua presença com aquele like inteligente, se inscreva no canal e ative o sininho para ser avisado ou avisada sempre que tiver vídeos novos. Bom, essa lavadora da Tecna, a HLX 110 ou HLX 1101V, ostenta um motor de elevada potência, somando um impressionante total de 1.400 watts, mesmo ela sendo pequenininho. Ostenta também uma vazão máxima de 5,5 litros por minuto, além de sua notável praticidade e versatilidade. Bom, essa máquina ela vem equipada com aquelas rodas que facilitam o transporte, que é muito interessante para levá-la para qualquer lugar da casa. Oferece um encaixe muito bom e compatível com todos os acessórios disponíveis que você possa imaginar para se utilizar uma lavadora de alta pressão. Também tem um motor de escovas, uma bomba de alumínio e um kit completo de acessórios, além de contar com a comodidade das rodas que eu já disse aqui, que é para facilitar o transporte. Vale a pena também citar que essa lavadora tem uma pressão máxima de 10,5 megapascal, o que a torna capaz de realizar uma limpeza excepcionalmente eficaz, ao mesmo tempo que evita desperdício de água, que também é bem importante. Para garantir uma operação segura, esta lavadora está equipada com um sistema de parada imediata, famoso auto stop, que entra em ação assim que o gatilho é solto. Essa lavadora foi projetada para uso ocasional e ela é particularmente indicada para lavar calçadas, pisos, automóveis e eliminar sujeiras de áreas externas. Além disso, seu kit de acessórios abrangente inclui pistola, mangueira, lança regulável e conector de mangueira. Eu gostei bastante do tamanho do fio da tomada, que é bastante ótimo, porém a mangueira de pressão poderia ser maior. Onde conecta a mangueira de entrada de água não tem um engate rápido, que também é um ponto negativo deste produto. Em resumo, o que podemos destacar nessa HLX 1101 é a sua potência de 1.400 watts, pressão de 10,5 megapascal, uma vazão de 5,5 litros por minuto, e a mangueira que acompanha o equipamento tem 3 metros, claro, poderia ter 5, 6 metros, seria até mais interessante, mas parece que isso é quase um padrão de boa parte das máquinas intermediárias e de entrada. Ademais, o produto funciona muito bem, tem alta durabilidade, é uma empresa nacional, tem boa assistência técnica, vale a pena você dar uma conferida. Eu vou deixar o link com o menor preço dela aqui na descrição deste vídeo. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. Eu vejo vocês no próximo vídeo.